Olá, gente, e esse é mais um vídeo de Matheus Silva. Hoje eu vou mostrar o meu cachorro cantando. Tem dado isso? É uma coisa impressionante. Então vamos lá, inscreva-se no canal e ativa o sininho e deixa o like no vídeo. Vamos lá. Aqui, vou mostrar a vocês. Olha só, meu cachorro cantando. Tá vendo, gente? Então meu cachorrinho é cantor. É cantando. Muito legal, né? Isso não é bonito, gente? Olha só que legal. É muito fofo isso, não é? É muito lindinho. Eita, meu gordão. Ele tá cantando e dançando, né? É, cantando e dançando. Olha, gente, vem cá também. Aqui é meu passarinho, ó. Como é o nome dele? O nome dele é Carlinhos. Tudo bem, Carlinhos? Tudo bom com você? Então, foi isso, gente. Foi isso, então. Então, mais uma vez, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo e deixe like no vídeo. E tem uma meta hoje. A meta é de 50 likes, ok? Então, tchau!